Policiais militares encontraram mais de 200 quilos de droga na Praia Dourada, no Tarumã, zona oeste de Manaus. Eles tiveram a ajuda de cães farejadores. A ação foi em apoio a uma operação da Polícia Federal. A droga veio de Tabatinga em uma balsa dividida em 10 caixas. Os tabletes eram de cocaína, pasta base e maconha. A Polícia Federal não informou quantas pessoas foram presas. E o homem acusado de estuprar mais de 60 adolescentes em Iranduba e Parintins foi condenado hoje a 28 anos e 8 meses de prisão. A sentença foi assinada pelo juiz Josenildo Dourado Nascimento. Renato Reis Fragata foi preso em dezembro de 2014 em Parintins. Segundo a polícia, ele obrigava as vítimas a acompanhá-lo até o cemitério, onde as estuprava e praticava rituais de magia negra. E ontem mais uma vítima da violência. Um mototaxista morreu baleado depois de reagir a um assalto no Parque das Nações, zona norte da capital. O crime aconteceu por volta das 8 horas da noite nesta rua atrás de uma faculdade particular. Segundo informações da Polícia Militar, a vítima era o mototaxista Gilberto Oliveira Xavier, que estava trabalhando quando foi surpreendido por dois homens em fuga. Dois infratores o abordaram e anunciaram um assalto. A vítima, por sua vez, reagiu e travou luta corporal com os infratores. Um deles reagiu e deu dois tiros na vítima. Um dos tiros atingiu o abdômen de Gilberto, que morreu neste local. A gente pediu socorro aqui no hospital e não quiseram socorrer ele. Falaram que não tinha ambulância, não tinha como pegar ele, não tinha como atender ele de jeito nenhum. Após atingir a vítima, os assaltantes ainda tentaram fugir com a moto. Mas por ter sido atingida com um tiro no tanque, parou de funcionar. Logo em seguida, os infratores fugiram a pé pelas dependências da faculdade e na avenida principal fizeram um taxista de refém. Os dois suspeitos liberaram o taxista no bairro Novo Israel, zona norte da capital. O carro também foi abandonado pelos criminosos que conseguiram escapar. O caso será investigado pela delegacia especializada em roubos e furtos. A onda de violência no comércio tem levado muitos empresários a reforçar as medidas de segurança e investir em equipamentos. Esta loja de celulares, no centro da cidade, foi assaltada no ano passado. O local tem câmeras de segurança, cerca elétrica e porta eletrônica. Mesmo com todo esse aparato, o lugar foi alvo da ação dos bandidos. Só fomos assaltados uma vez, que foi ano passado, né, ao longo desse período. E com certeza, entendeu? O circuito, todos esses circuitos de prevenção, eles ajudam. Com a frequência de assaltos, o mercado de sistema de segurança tem faturado até 14% a mais. Esta empresa especializada recebe de 2 a 5 ocorrências por dia de assaltos, arrombamentos e furtos. Procedimento padrão no botão de pânico, é acionar os órgãos de segurança pública, que é o 190 ou o comandante da companhia diária, que eles têm nos fornecido. A Secretaria de Segurança torna público o telefone do comandante, né, o que tinha até naquele aplicativo do Ronda no bairro. Você liga, cai direto lá com o comandante daquela companhia da área. E aí ele manda a viatura mais rápida ou o 190. As câmeras de segurança ajudam a identificar os assaltantes e os comerciantes gastam em média R$10 mil na manutenção desses equipamentos. Com os recursos que nós temos, ele foi identificado algo em torno de uma hora após o ocorrido. E a Polícia Militar, quanto a Polícia Civil, atuou, né? E graças a Deus ele foi preso. Neste supermercado, o número de furtos aumentou. E somando as três franquias, o prejuízo já foi de R$20 mil em mercadorias. Temos mais de 240 câmeras de segurança nas três unidades que a gente tem. E com isso, a gente acaba pegando lá. A cada meia hora, a gente tem um suspeito dentro da loja e a gente vai monitorando pela nossa monitoria. Mas é preciso também que a vítima saiba o que fazer durante uma tentativa de assalto. Ter a calma, né? Nunca olhar nem o cidadão infrator nos olhos, porque eles veem isso como se estivesse intimidando, né? Sempre fazer tudo o que eles mandarem, não discutir com ele. O Tribunal de Justiça do Amazonas autorizou o reajuste de 12,37% na tarifa de ônibus. O novo valor será de R$ 3,54. O pedido de reajuste foi feito pelas empresas, a Prefeitura de Manaus
informou por meio de nota que ainda não foi comunicada oficialmente. O Sinetran diz que o aumento faz parte de um acordo feito com a Prefeitura. Amanhã os empresários vão reunir para definir o valor da meia passagem e se também o novo valor da tarifa cheia será ou não arredondado para R$ 3,55. Secretários de Fazenda reuniram hoje aqui em Manaus para discutir as dívidas dos estados com a União. Eles esperam a liberação de R$ 20 milhões em empréstimos para este ano. O assunto mais discutido foi a renegociação das dívidas dos estados com a União. Representantes do Conselho Nacional de Política Fazendária e do Comitê Nacional de Secretários de Fazenda estiveram presentes. O governador José Melo defendeu a prorrogação das dívidas. Segundo ele, o estado vai ser contemplado com a liberação de novos empréstimos para financiar projetos de infraestrutura e desenvolvimento econômico. O nosso estado é um estado que não se beneficiará praticamente nada, nosso estoque de dívida é muito pequeno, portanto a União acenou com o aspecto de que esses estados, como o nosso, possam aumentar a sua dívida para poder aplicar isso em atividade econômica que gera emprego e renda. Na reunião, os secretários também apresentaram propostas para as áreas tributárias e econômica. Na pauta do Amazonas, está a concessão de incentivos fiscais para a aviação civil e o setor hoteleiro. O governo quer isentar o ICMS, Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, para o setor de hotelaria em até um ano. E para a aviação, a redução seria de 3% no ICMS do querosene. As indústrias continuam a demitir. Aqui em Manaus já são 25 mil trabalhadores dispensados só este ano. Os fabricantes de motocicletas são os que mais têm mandado funcionários embora. Muitos desses trabalhadores tinham bastante tempo de casa. O seu Luiz foi um dos demitidos. Ele tem 55 anos e 35 deles dedicados à indústria. Passar um mês de férias aí para depois correr atrás de alguma coisa. Ele e outras 80 pessoas vieram assinar os documentos de demissão hoje. Só este ano, a Zona Franca de Manaus já demitiu 26 mil trabalhadores, um aumento de 117% em relação aos três primeiros meses do ano passado. As demissões já vêm desde o ano passado, né, e continuando nesse ano de 2016. Um dos setores que mais tem demitido é o Polo de Duas Rodas. A maior fabricante de motocicletas estima dispensar pelo menos 750 funcionários. Um dos motivos que levam às demissões é a queda na produção de motocicletas. A redução foi de 36,9% nos três primeiros meses deste ano. Os números são da Associação Brasileira de Fabricantes de Motocicleta. Essa questão econômica, ela se dá por falta de confiança do consumidor e falta do poder de compra. Falta do poder de compra por aqueles que já perderam os empregos e esses não têm dinheiro para gastar. E falta de confiança porque os que estão empregados não sabem se continuarão empregados no curto, médio prazo de tempo. Também retrai o consumo. Retraindo o consumo, menor demanda por novos produtos, menor atividade nas linhas de produção e é esse momento que nós estamos passando com risco de mais demissões. A crise na indústria do Amazonas fez crescer a fila do desemprego. A estimativa é de que nos últimos dois anos, Manaus tenha perdido 43 mil postos de trabalho, o que deixou as agências de emprego assim, lotadas. São longas filas de pessoas com currículo na mão, à procura de uma nova oportunidade, mas quase não há oferta de vagas. O Jornal em Tempo termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. Tem também o nosso número do WhatsApp para você ligar para a gente e sugerir reportagens. Um ótimo final de semana para você. Lembrando que amanhã tem o Jornal em Tempo com a Márcia Lasmar. A gente se vê segunda.